São Paulo, e São Paulo, paliteiro de prédios espelhados e gente apressada. Calma, muita calma. Lugar de tanta emoção e contradição. Terra da garoa e da seca. Das noites que viram dias. Da alta gastronomia de Copérnico. Cidade com gosto de caldo de cana e pastel de feira. Fico em dúvida, embora contente. Vamos de pizza ou de cachorro quente? São Paulo das ciclovias, das polêmicas das panelinhas. Palco de tanta manifestação, tem espaço pros coxinhas. Mas também tem pro povão. Desculpe a cafonice, não foi a intenção. Aconteceu ao cruzar a Ipiranga com a São João. Quem disse não haver amor? Sarau de mil poesias, ao menos eu sei que tenha todo canto. Paraíso, SP, Liberdade, Guaianazes, Vila Madalena, Lapa, Pinheiros, Tietê, Moema. Parque do Carmo, Ibirapuera, Vila Lobos, Água Branca. A Paulista se tornou a praia de quem só se preocupava com o dólar. Praça da Sé, Ipiranga, Paraisópolis, Barra Funda, São Bento, Freguesia do Ó, Heliópolis, MASP, Interlagos, Capão Redondo, Vale do Anhangabaú, MAM, Butantã, Pirituba, Pacaembu. Cidade mais nordestina em outro canto não há. Nesse mosaico tem gente do mundo todo, inclusive do Ceará. Essa é a homenagem do Portal Vermelho aos 462 anos dessa cidade. São Paulo, terra que acolhe o visitante, o imigrante e o turista. Mas como é que eu posso falar isso assim de peito aberto? É que eu também acabo de chegar a São Paulo. E essa cidade não para de me abraçar. Minha vida é...